Ok, pessoal, sejam então muito bem-vindos aqui a mais um gameplay da PS4. A pedido do meu grande amigo Madara Extreme, vamos fazer aqui um pequeno gameplay com facecam do jogo chamado PT. Ele disse-me que era de terror. Isto é um demo. Vamos lá ver. O que é que será isto? Não vou fazer com os óculos 3D, poderia fazê-lo, mas não me parece. Antes de mais, olha, isto vira assim e então, tal, não faz nada. Há gráficos muito fixos. Muito nice os gráficos. Ok. Está-se bem. Que isto? 11,59, diz ele. Olha, estou a ver. Que isto? Está-se bem, de fã de gancho. No dia do crime, o pai foi até o porta-malas do carro, pegou na espingarda. Oh, wow. Isto é basicamente a tradução do que estamos a ouvir na televisão. A televisão que está alguns para aqui, digo. Estou a ouvir deste lado a televisão. Está muito escuro. Phonics. Parece exatamente então, man. Não abre. Eu deixo-me as escadas. Tá bem, né? Não abre. Então, mas. Ui, estou a bater a porta. Alguém, pá! Vem deste lado assim. Eu também não posso fazer nada, diga-se passagem. Então está trancado. Phonics. O que é isto? O que eles querem que eu faça? Estou trancado. Ok. O que é isto? 11,59 outra vez. Bem, se calhar tenho que voltar para trás, não? Não. Pois está tudo trancado, pá! Abre-te, isto não abre? Hã? Ok, isto aqui também não interessa. Oi? Não interessa também. Ai, está aberto agora! Abriste a porta, és um grande bacana. E não se vê nada, está bem escuro. Para variar, vou trazer no mesmo sítio. Cheira-me que na próxima curva vai saltar assim um gajo. Bah! E vou-me borrar todo. Vou chamar todos os nomes possíveis e imaginários. Não abre. Caralho. Alguém em casa? Não. Já me estou a arrepiar. Para variar, são 11h59. Tu! Ah, sacana. Tu. Não abres? Não. Mas a porta fecha-se. Se a porta se fecha, porque a coisa vai abrir, né? Não percebo nada disto. Eu já ando sempre no mesmo sítio. Agora não abre. Abriu? Isto a mim está mais. Ui!
Ui, maridinhas! Menino, teve uma bebê. O jogo está bué de estranho. Mas pronto, sei lá, vi. Phoenix! Pois tu carregas em tudo e não faz nada, nada. Eita, pisar barata, pisar barata, pisar barata. Oh, oh, que criancinha. Chamei teu pai. Olha, chama a tua filha. Bem, isto está tá a ser um bocadinho agreste. Tá. Estes jogos de terror é isso. É um gajo andar aqui tipo. A passear. Com a breca. Será que aqui ao menos isto não? Nada, nada, nada. Está-se bem. Então, mas a porta está meio aberta, meu. Não consigo ver toda. Calma! O que é isto? Não se vê nada. Pô. Phoenix! Eu não sei o que eles querem que eu faça, pá! Eu sei que já me estou a passar! Phoenix, eu sei lá! Hoje é baratas e o caraças. Mas também esta coisa não fazem nada. Para que carregar nos pés todos? Nada, nada. Eu ouço portas a abrirem e fecharem, mas vejo tudo fechado, tem graça. Oh, baratas e caraças. Não, não há nada que eu possa carregar para com este quebracinho. Isto parece que é um zoom, assim. Ok, vamos ter aqui um zoom, sei lá eu. Mas nem tem mãos, nem tem nada, nem Phoenix. Isto é muito estranho este jogo, meu. Abre a porta, pá. Quer descer outra vez de graça e voltar no mesmo sítio. Estou mesmo a passar-me, pá. Que jogo mais chato. Ainda são 59, está-se bem, não passou muito tempo. Ai, uma caraças, pá, volta para trás, vai para a frente, sei lá eu. Então abriu, não abriu? Eu ouço muito barulho de portas, mas não vejo nada, então. Agora vais fazer o que faz. Bah! Me berra a gaja. Esta porta nem abre nem fecha, não. Não diz que é só empurrar a porta. Ainda é o urso. Lá, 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 lá. Mais uma bolinha, mais uma bolinha. Criança não paga, mas também não anda. Agora fiz um compasso. Espera andar. 11h59! E estamos nós! Oh! Temos um caramelo ali! Pagou-se a luz! Bem, o gajo vai aparecer, queres ver? Vou empurrar a porta.
Filha da puta, vais-me assustar, cabrão. Caraças, baratas, pá. Vai-me assustá-lo, cabrão. Estou mesmo a ver. Mais uma volta. Final lap. Abre a porta. E agora que é que vai para aqui para a direita? Eu vou, cabrão. Eu vou, mas vais-me cagar, né? Cagaças, pá. É um DLC? Uma lanterna. Põe uma lanterna. Baratas. Ele levantou-se, baratas. Aí é tudo badalhoco. Porta fecha-se. O que é isto? Se calhar sou eu, não dá para ver bem. Então, mas se a porta se fechou. Um cagatório. O que é isto? O que é isto, man? Que raio de cena é isto? Esse bebê frango, meu. Que será isto? Ai, abri a porta, caralho. Calma, franguinho, calma. É filho de uma gaja com uma galinha. Ou então foi um gajo que foi ao pinto da galinha. Seu isto. Um bebê pinto. Isto. Capção, é capção. Bem, eu vou ter que sair daqui e cagar-me todo, não é? Não. Ainda não. Ah, isto devia ficar uma senhora de limpeza. Boa breca, man. Vai, abre-te lá, vá. Sim, tá-se bem. Vou-me cagar todo. Bora lá. Bora. Arranca. Dá-lhe. Chega-lhe. Afinfa-lhe. Não? Man, isto é que me mete uma raiva. Tu olha para o franguinho. O franguinho está aqui a chorar no lavatório. Bora, caralho! Quantos são? Tenho uma lanterna na mão e sei usá-la. Hã? Vamos para mais uma volta. Mais uma volta. Ui, as luzes apagaram-se. Agora está tudo fodido, caralho. Bora lá. Continua a ser 11h59. Está um bocadinho escuro. Ok. Vai, bem merda. Ui, já está a fazer loading. É agora que o bulba na boca, caralho. É agora, já estou mesmo a ver, caralho. Faz-se a curva e leva com a lua na boca. Ou não? O bem galinha está ali. Então. Ai, filho da puta, cabrão! Ai, cabrão, filho da puta! Ai, filha da puta. Ai, caralho. Por que é que eu vim para trás, pá? Acho que o objetivo é mesmo isto, mano. Me esporra todo. Ai, o meu canário.
Pronto, pessoal, penso que seja só isto. Pessoal, espero que tenham curtido. Foi muito engraçado. Não se esqueçam de vir aqui ao YouTube, fazerem barra CCKobe, subscrever o canal, deixar os vossos comentários, as vossas sugestões, as vossas dicas. Partilhem também estes outros vídeos nas redes sociais com os vossos amigos. Procurem também no Facebook e no Twitter. Basta também fazer barra CCKobe. Daqui é tudo, CCKobe, over and out. Fui! Chap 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 ch